ferido, mas o meu clamor está subindo. Deus é vencedor, irmãos. Deus é vitorioso, sabedorio. Deus quer o bem para todos. Ele coopera o seu prazer nessa igreja. Só o pastor que sabe disso. Deus é maior do que todos. Aleluia. Deus é vencedor. Glória a Deus. Espírito Santo. O Espírito Santo está voltando, gente. Tem que ir para alguém para o Senhor. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Ti, Espírito Santo. Vem